Porra, meu irmão, aqueles arrombados, vou chamar meus parceiros aqui nessa porra aqui, meu irmão. Vou ligar primeiro pro meu mano Cobra aqui, depois vou ligar pro meu mano William, pro Kevin. Deixa eu ver se a rapaziada tá na atividade aqui, meu irmão. Tão pensando o quê, meu irmão? Me oprimir aí, ô, meu mano. Pensando o que aqui? Deixa eu ligar pro meu parceiro aqui, meu irmão. Tá pensando o quê? Todo mundo mora aqui, tá, tropa? Nessa porra aqui mesmo. Deixa eu ligar aqui pro meu parceiro aqui. Deixa eu ver o número dele aqui. Deixa eu ver se ele me atende aqui. Atende aí, meu mano Cobra, filho da PEC. Ela não quer me atender não, meu irmão. Atende essa porra aí, meu irmão. Ah! Aí sim, meu irmão. Gostei dessa porra aí. Meu irmão, tô bem mesmo. Deixa eu te falar uma parada aí, meu irmão. Aconteceu um bagulho muito doido aqui. Tava vendendo os bagulhos lá numa comunidade que eu achei. Os caras me oprimiram lá, meu irmão. Me deram tapa... É, meu irmão, deram tapa na cara e os caralho, meu irmão, tá ligado? Bateram mesmo, meu irmão. E aí, vamos cobrar os menor ou não? Vou mesmo, meu irmão, vamos brotar lá agora. Deixa eu também ligar aqui pra rapaziada aqui. Vou ligar pra rapaziada dos velhos aqui, meu irmão. Tem contato do Kevin ainda aí, meu irmão? Tem como tu ligar pra ele aí? Ah, coisa linda. Tá chegando um menor aqui. Fala comigo aí, meu parceiro. Ah! Não, peraí! Fala tu! Brota aqui todo mundo aqui, meu irmão! Brota aqui todo mundo! Pronto, pronto! Fechou então, fechou então! Eita, meu irmão, tá me batendo por quê aí, meu parceiro? Peraí, foi sim. Brota todo mundo aí, eu acho que o Cobra vai vir com todo mundo aí, tá vindo todo mundo mesmo agora, aí sim, hein, meu irmão! Aí, meus parceiros, tá tudo aí. Bate em mim agora aí, meu parceiro. Tá batendo em mim por quê aí, meu irmão? Tá batendo em mim aqui, tropa. Aqui, batendo em mim aqui, ó. Não corra não, não corra não, meu irmão. Não corra não. Não corra não, meu irmão. Vou quebrar tudo a sua moto se você correr, hein? Vou quebrar tudo a sua moto aí, meu irmão. Tu vai trocar ideia ou não? Aí, aí, ó, tá denunciando aí, ó. Tá passando radinho aí, ó, meu irmão. Tá denunciando aí, meu irmão, ó. Para essa porra aí. Para, eu vou atirar, meu irmão. Vai parar e trocar ideia ou não? Vai querer morrer, meu irmão. Vou atirar pra cima aqui, hein? Vou atirar pra matar, meu irmão. Vou atirar pra matar. Vou atirar pra matar, meu irmão. Vai trocar ideia ou não? Vou falar a última vez, hein? Vou falar a última vez. Então para, então para, então para, então para. Então para. Ah, é, meu irmão? Pera aí. Ah, é? Vai parar não? Vai parar não, meu irmão. Vai parar não, vai morrer. Vai parar não, vai morrer. Tu vai parar não ou tu vai morrer, meu irmão? Tu vai trocar ideia comigo ou não? Para aí, para aí. Tá passando o rádio aí, mano. Segura ele aí. Taca a algema nele aí. Tá, que eu vi, porra. Para aí. Não, o que vocês querem comigo, mano? É, nós vai ver o que é que tu quer contigo agora. Quem é esses caras que tu tá passando no rádio aí, meu irmão? Eu falo sozinho, mano. Meu cu, meu irmão, meu cu cheio de merda que tu tá falando sozinho, não, pô. Ó, vou passar a informação pra você. Passa logo aí, senão vou dar um tiro na tua cabeça aí, meu irmão. Não, pera, vou te ajudar. É porque o cu do mano é todo sujo, velho. Não, pera aí, ó. Pega o carro lá pra mim, pega o carro lá pra mim lá, menor. Parar de falar aí, eu falo. Mano, eu vou fazer a última pergunta aí pra quem tu tava passando a porra do radinho aí, meu irmão. Tá bom. Então, os cara que vende o produto que vocês usam aí, tá ligado? Fala tu, meu irmão. Eu não quero saber de ninguém não, meu irmão, tá ligado? Agora... Então, tava falando com o cara. Tava falando porra nenhuma, mano. Tu tava fazendo aí, mano. Tu tava passando no radinho dizendo que nós tava atrás de tu aí, meu irmão. Ainda me bateu ainda, tá ligado? Não, foi espasmo, mano. Mano, agacha pra mim aí, meu irmão. Agacha pra mim aí, meu irmão. Beleza então, meu irmão. Tu chamou alguém aí, não foi, mano? Tu chamou alguém aí, não foi? Negativo. Tu tá armado aí, meu irmão? Aqui. Não, ó. Corre, meu irmão. Corre, vou te matar, hein. Vai correr ou não? Não, vou embora, vou embora. Então tua moto vem aqui, é? Não, não é minha não. Vai-te embora então, vai-te embora então, vai-te embora então, mano. Senão tu vai levar um pau.
Bom, bora, rapaziada. Bora, bora cobrar o menor lá. Vamos cobrar. Vai-te embora aí, porra. Vai-te embora, menor, vai, desgraçado. Bora, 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 bora. O que me bateu lá, meu irmão? Vamos pegar ele agora, meu irmão. Vamos meter bala nele aí. Parou, rapaz. Bora, parou, rapaz. Bora, sobe, meu irmão. Sobe, meu irmão. Vamos cobrar esses rapazes aqui tudinho, meu irmão. Nessa porra aqui, tá ligado? E quem tá falando é o Mano Noia, meu irmão. Cadê esses arrombados daqui, meu parceiro? Cadê ele? Cadê o cara? Tira a mão das mãos aí, meu irmão. Vamos chegar nessa porra aqui, na comunidade aqui, na moral. Cadê aí, rapaz? Sai de dentro dessa casa aí, meu irmão. Sai de dentro dessa casa aí, meu irmão. Bora trocar uma ideia aqui, nós dois agora, de homem pra homem aqui, meu irmão. Cadê? É, meu irmão, brota aqui pra nós trocar uma ideia aqui, meu parceiro. É, meu parceiro, tá pensando que o nego anda sozinho aí? Fui pegar minha cambada ali também, tá ligado, meu irmão? Cadê o cara lá que bateu em mim aí, meu irmão? Me oprimiu aí, meu irmão. Cadê o cara aí? Nós trouxemos um bagulho bom pra ele aí. Chama ele aqui agora pra nós desenrolar esse bagulho aqui, mano. Do nada, você bota o quê, pô? Não, nós só quer trocar uma ideia com ele. Diz que era só tu, caralho. Não, mas... Não, o cara me oprimiu aqui dentro aqui, nós veio só cobrar ele, meu irmão. Não, mas negativo, tu acha que é o quê, pô? Festa, é? Não, meu irmão, ninguém tá invadindo... Não, vim trocar ideia contigo na moral, meu irmão. Você tá pensando, ó, me encapuzaram, roubaram meu dinheiro, tá ligado, meu irmão? Pô, mas tem que se ver com ele, pô. Onde é que ele mora aí? Passa a fita pra mim, passa a fita pra mim onde ele mora aí, meu irmão. Sei não, mas só fiquei pronto aqui, tá ligado? Como é o nome daquele bicho ali, meu irmão? Como é o nome daquele bicho ali? Sei lá, só pensei como 01, pô. Caralho, meu irmão, tu acha que aquilo ali foi certo ali, meu irmão? Me bater, quebrar meu carro, atirar em mim, mano? Aí eu não sei, pô. Ninguém aqui é nada contra você não, meu parceiro. Só que o bagulho que ele fez aí foi meio pá, tá ligado? Fui chamar meus manos aqui das antigas, ó. Rapaziada... Cadê o outro? Cadê o outro? Tá faltando mais um, tá aí, ó. Vem pra cá, beijo de momento. Vem pra cá, rapaziada. Aqui é a comunidade do meu pano. Não sei nem como é o nome dele aqui, mano. Passa o radinho pra ele aí e diz que nós vai pegar ele na pista aí, viu? Qualquer momento, mano. Vou passar agora? Pode passar o radinho aí, ó. Rapaziada toda da tropa dos velhos aqui vai macetar vocês na pista aí, meu irmão. Beleza, meu irmão, tamo junto aí então, mano. O recado foi dado aí, valeu. Fala aí, meu irmão. Não, tô, pô. É, né, daqui a pouquinho eu volto aí, tá ligado? Daqui a pouquinho eu volto aí. Bora, meu irmão, como é que tá aí a situação aí, mano? Pera aí, bora trocar ideia aqui, rapaz. Correu, rapaz, olha aí, meu irmão. Como é que encosta o que aí, meu irmão? Tá ficando doido mandando eu encostar? Vou encostar aí, foi mal aí, meu irmão. Taca a arma na cara deles aí, rapaziada. Para aí, filha da puta! Bota a mão na cabeça aí, meu irmão. Tá pensando que tu é quem manda nós encostar nessa porra aqui, rapaz? Tu tá pensando que tu é quem, porra? Hein, carai? Tá pensando que tu é quem, carai? Bora o pau aí quebrar, meu irmão. Aí, rapaz, você tá achando que tá mexendo com quem, rapaz? Tá pensando que tu é quem aí, meu irmão? Querer trocar bala comigo aí, meu parceiro? Mandando encostar nessa porra aí, quero pegar teu patrão, hein? Vou pegar teu patrão, hein, menor? Bagulho é doido, mano. Ataque soviético nele aí, rapaziada. Ataque soviético, meu irmão. Toma bala aí, ó, filho da desgraça. Tá bom, lá no outro lado, só pra confirmar a mesma morte. Ah, calma aí, pessoal. Ele aqui tá igual o Michael Jackson, a luz em cima dele aí, meu irmão, ó. Agate o pau, hein, meu irmão, ó. Ó o miolo voando agora. Ó o pau quebrando aí, meu irmão. Toma aí, vamos pegar teu patrão, tá? Bora, minha tropa.
pelo cano nos foguete ou a pé. Fita tudo atacado, só que nós não quer saber de nada. Cheiro de fragrância importada, chama a atenção de todas as gatas. E o nosso kit nem se fala, follow Ralph Lauren ou da Lala. É que eu passo em todas as quebradas, né? Pelotando nos foguete ou a pé. Fica tudo atacado, só que nós não quer saber de nada. Cheiroso pra dança importada, chama a atenção de todas as gatas. E o nosso kit nem se fala, follow Ralph Lauren ou da Lala. Das quebradas, menino chave e bem posturado. Ando tranquilo onde fui criado. É referência a minha caminhada. Sempre com aquela fé inabalável. Tendo é por vinho, sempre isso é fácil. Interesseira aqui tem de monte. Só joga pra quem tem moto, tem carro. Quer que eu tô suave, então segue o baile. Quero minha família lá no topo sem miséria. Quero show lotado, minha música estourada. Invejoso me aplaudindo na plateia. Será que isso é apenas um sonho? Não sei. Eles vivem por aí comentando. Se é verdade ou não, eu não sei. Só sei o que eu sigo em frente lutando. E eu não vou parar. Guerreiro de fé nunca gela. Ainda vou conquistar o coração da minha favela. E eu não vou parar. Guerreiro de fé nunca gela. Ainda vou conquistar o coração da minha favela. É que eu passo em todas as quebradas, né? Pelotando nos foguete ou a pé. Fico fica tudo atacado, só que nós não quer saber de nada. Cheiroso pra dança importada, chama a atenção de todas as gatas. E o nosso kit nem se fala, follow Ralph Lauren ou da Lala. É que eu passo em todas as quebradas, né? Pelotando nos foguete ou a pé. Fica tudo atacado, só que nós não quer saber de nada. Cheiroso pra dança importada, chama a atenção de todas as gatas. E o nosso kit nem se fala, follow Ralph Lauren ou da Lala. É que eu passo em todas as quebradas, né? Pelotando nos foguete ou a pé. Fica tudo atacado, só que nós não quer saber de nada. Cheiroso pra dança importada, chama a atenção de todas as gatas. E o nosso kit nem se fala, follow Ralph Lauren ou da Lala. Follow Ralph Lauren ou da Lala. Follow Ralph Lauren ou da Lala. Se é verdade ou não, eu não sei. Só sei o que eu sigo em frente lutando. E eu não vou parar. Guerreiro de fé nunca gela. Ainda vou conquistar o coração da minha favela. E eu não vou parar. Guerreiro de fé nunca gela. Ainda vou conquistar o
coração da minha favela. Eu faço em todas as quebradas, né? Colocando nos foguetes ou a pé. Tudo fica tudo atacado. Só que nós não quer saber de nada. Cheiro do fragrância importada. Chama a atenção. Vamos juntar, nós vamos lá. Vou matar todo mundo aí, hein, meu irmão. Esse aqui não bate mais na cara de ninguém, não, meu irmão. Esse aqui não bate mais na cara de ninguém, não, meu irmão. Era ele aqui mesmo, rapaziada, que tava tentando me matar, tá ligado, meu irmão? Não mexe com a tropa dos véi, não. Não mexe com a tropa dos véi, não, meu irmão. Acabou pra tu aí, tá, meu irmão? Acabou a vida pra tu aí. Ficou de exemplo aí, viu, rapaz? É, meu irmão. Ficou de exemplo aí pra todo mundo aí. Valeu, rapaziada. Até a próxima aí, meu irmão. Quem mexer com nós é bala na caveira aí. Valeu aí, tropa. Tamo junto aí. Obrigado aí. Tamo junto. É nóis, meu irmão.